MP33-26 peça em apoio, latinha de sardinha pendurada no barbante. Esse disparo eu já tinha feito anteriormente. Eu tinha pendurado o barbante por aqui. Quando ela estava pendurada, então, ela recebeu dois disparos. Esse aqui, vocês viram aí no vídeo, perfurou. Isso aqui é aço, não é alumínio. Tá, perfurou. E Nuzibuzi, tem aqui falar comigo, Nuzibuzi. Cacholinho. Aqui. Cheiro de sardinha, ela curte, né? Nuzibuzi, queridinha do papai, Zig Boy. Ok. Uma latinha de sardinha aqui. E um segundo tiro que recebeu, bem onde está preso o barbante, era aqui. E foi por dentro. Repara nos tiros, nos vídeos, que o primeiro pegou. Aqui, né, nesse ponto aqui, e o segundo ela estava assim, e pegou aqui, ó, chegou a amassar de dentro para fora. Legal, né?